E aí, galerinha, tá de noite já aí. Acabei de terminar aí o som do nosso parceirão Jean. O que foi feito aqui? Foi ligado os 69 que estava desligado. Foi colocado 2 tweeter. O sub tava só uma bobina do sub ligada. Ele é 2+2. Aí fiz em série, ele aumentou pra... Fiz em série, ele aumentou pra 4, fechou certinho. Vou ligar um pouquinho pra vocês verem como é que ficou. Botei o estrobozinho. É o Ale do outro lado. Mas se pá, quando eu passar ela vai me olhar. Vai sim, aí que eu vou ter que lembrar que na escola não dava bola. E quantas vezes já me fez chorar. Chorar pra quê? Se hoje o mundo deu voltas, ela quer de volta o menininho que andava pé e morralé. Só que hoje tem a nova meiota, ficou discórdia, gente tá do neguinho. Acha que pode ser quem eu vou além, foi mal aí se não gostar. Aí, galera, então passei o resultado. Tocando bem mais que tava ligado só uma bobina. Agora tá ligado as 2 bobinas, dando 4 homens no Power One. E tá aí, galera. Valeu, abraço.